Tudo bem, amigos da TV Araucária? Aquele abraço a todos vocês. Estamos iniciando mais um programa. Este programa que vai de segunda a sexta, a partir das 19 horas e 30 minutos, aqui pela TV Araucária. Os nossos estúdios estão aqui na Marechal, né, nesse prédio bem grande, pertinho do terminal aqui. Se você descer aqui próximo ao terminal, se você quiser visitar a TV Araucária, claro, teremos o maior prazer em recebê-lo, né? O nosso estúdio é na TV Araucária, tá certo? Um grande abraço para todos vocês ligados na programação. Xanadu Cabeleireiros é o melhor lugar para você fazer os seus cabelos, para mudar o seu visual, é no Xanadu Cabeleireiros. Lá você encontra um cara que é especialista em mega hair, meu amigo Dijon, né? Ele é o cara da cidade, ele que coloca aí os cabelos nas atrizes aí da cidade de Guarapuava, né? Porque nós dizemos assim, ó, porque lá na Globo, lá, por exemplo, tem os cabeleireiros top. Aqui em Guarapuava nós temos também os cabeleireiros top. E o Dijon é um deles, né? Mega Hair é com o Dijon, lá no Xanadu, gente. Liga lá, 3622-3180, no Xanadu da Guaíra. E lá na Marechal, claro, a Rose também faz Mega Hair também, lá no Xanadu da Marechal, tá certo? E, claro, não é só o Mega Hair, nós fazemos tudo. O que você imaginar nos seus cabelos é no Xanadu Cabeleireiros. Ligue pra nós, 3622-3180, o Xanadu da Guaíra. Xanadu da Marechal é 3036-1680. Tá certo? Nós queremos também, claro, agradecer ao público que no dia a dia vem nos encontrando na rua e dizendo, ó, Rony, estamos assistindo o teu programa lá. Nós queremos agradecer vocês. Através do Face, é claro, também, pessoal, vai lá no Adir Vilmar lá. Também tem as matérias também lá. Tem, às vezes, a matéria no Face, no Facebook do Rony também. Desculpa aqueles também que estão tentando acessar o nosso Facebook lá. Pode ficar à vontade, mas, tipo assim, não estou conseguindo colocar mais pessoas, que o limite é 5 mil. Nós vamos fazer uma outra página aí, de repente, para entrar lá. Tá certo? Vamos às notícias do nosso programa. O Adir esteve lá na colônia conversando com o prefeito do Pinhão, que ele é além de prefeito, né? Claro, além de político, ele também é radialista. E, claro, conversou com ele. Eu não sei se é a primeira matéria dele ou é da Tenente Simone, Adir. Primeira do Dirceu. Primeira do Dirceu, né? O Dirceu, que foi um destaque nacional praticamente, né? Nós vimos assim, a imprensa nacional falando dele como prefeito da cidade, que chegou lá, não tinha uma ambulância para puxar o povão para levar para o postão, o povo ligando, não tinha ambulância, o povo ligando, não tinha ambulância, e o prefeito com um carro lá de cento e poucos mil reais, né? O que que ele fez? Pegou e fez um leilão do carro, vendeu o carro, pediu autorização lá para a Câmara, os vereadores, vendeu o carro e comprou ambulância, tá certo? Eu acho que certíssimo. Então, parabéns ao prefeito que teve essa atitude e, é claro, conseguiu a mídia. Ele que é o prefeito que veio agora, né? Então, já está conseguindo cair na graça do povo, né? Ele tem um dia por semana, ele abre para a população, as assessorias dele se batem tudo lá, porque é muita gente, né? A assessoria vão conversando com o povo e ele atende o povão, não me lembro se é na terça ou na quarta-feira, lá no município de Pinhão, né? Cidade mais pequena já dá para fazer isso, né? Aqui já é complicado, né? Mas, claro, agendando também conversa com o prefeito aqui. Tá certo? Vamos conversar com o Dirceu, então? Mais detalhes, veja comigo. Eu quero inicialmente cumprimentar o Adir, meu amigo Rony Santos, pessoal que sempre acompanha o programa De Olho na Cidade, né? O pessoal que acompanha a programação da TV Araucária. E quero dizer primeiro que é uma satisfação muito grande poder participar aí da programação de vocês, né? Eu hoje recebi essa surpresa agradável da visita aí do pessoal do programa De Olho na Cidade para falar um pouquinho da nossa trajetória no meio radiofônico e justamente no momento que a gente estava apresentando o programa Country Sertanejo. Eu comecei no rádio, de certa maneira, antes mesmo de ter programas de rádio, iniciei gravando spots, né, para as emissoras de rádio, ainda no estado de Santa Catarina, no norte de Santa Catarina, região de Jaraguá do Sul,
E depois contribuí também com a parte documental de algumas emissoras de rádio que estavam surgindo naquele tempo na modalidade de rádio comunitária, né, que era ainda uma coisa nova para o país, isso já tem aí alguns anos. Trabalhei também em Pinhão, fui diretor da rádio local lá mais ou menos 10 anos, né, e na Rádio Universitária FM. Já tem aí mais de 8 anos que eu apresento os programas Country Sertanejo e também o Integração 99, que vai ao ar no sábado, o Country, e o Integração no domingo, né? Então, já tem mais de 8 anos que a gente está no ar, graças aí à direção da emissora, que é coordenada pela Unicentro e em parceria com a Cooperativa Agrária, e também aos ouvintes, né, que nos aguentam e nos escutam, nos acompanham, participam da programação ao longo desses mais de 8 anos aqui pela Rádio Universitária FM. Além, então, do programa de estúdio, a atividade radiofônica faz com que externamente também a gente acabe conquistando muitos amigos e realizando alguns trabalhos paralelos, né? Por exemplo, através do meu trabalho de rádio, eu acabei participando também de jurado em vários festivais, pude realizar uma coletânea, um CD, já faz aí uns 4 ou 5 anos, em que a gente destacou alguns talentos da região, né, do meio musical. Tanto o pessoal que trabalha mais com a música mais gaúcha, quanto com a música mais sertaneja, que a gente acabou incluindo então nessa coletânea. E agora a gente quer fazer, daqui um ano mais ou menos, deve sair uma nova coletânea, volume 2 no caso, com mais músicas do pessoal, não só da nossa região, mas também do meio sertanejo, da música regionalista, em que a gente faz tão do estúdio, de certa forma, do trabalho que a gente tem de estúdio, a gente acaba transcendendo um pouco e realizando alguns trabalhos externos também, chegando até as pessoas através de outras atividades, mas que tudo isso é através do trabalho do rádio, né, que aí a gente vai migrando, né, para outras áreas também, né, através do rádio, que é a grande paixão da gente. Pois é, a gente tem que tirar o chapéu para os ouvintes, né? E aí você já percebe aí, ó, que já tem um tempinho de estrada, não é à toa que os cabelos já estão caindo, né? Estão caindo, mas a gente perde cabelo, mas não perde a cabeça, né? Que é o importante, né? Então a gente tira o chapéu aí para os ouvintes que nos acompanham, né, ao longo desses quase 20 anos de rádio, somados, né, aos outros tempos que a gente trabalhou também em outras emissoras, né? A gente já tem uns 20 anos de atividade. Não aprendi mesmo de orelhudo, mas já tem um tempo de estrada, né? Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria Catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem. Aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria Catarinense, BR-277. Vá e confira o ponto de encontro das famílias guarapuavanas, lanchonete e churrascaria Catarinense. Farma Nossa, no centro de Guarapuava, tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 30 36 12 12. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Credibilidade, qualidade e competência. Aqui tem Jota Losso. Jota Losso. Atendimento diferenciado, assistência. Aqui tem Jota Losso. É família certa para o imóvel certo. Jota Losso é caminho aberto para quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. Jota Losso Imobiliária. Pensou em construir ou reformar?
Venha para o Tijolão. Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira. Tijolão. Seu sorriso em boas mãos é na Clínica Dentária Sorriso. Tratamento de canal, clareamento laser caseiro, implante e extração, próteses, aparelho fixo e móvel e obturações. Venha fazer um orçamento, tratamento qualificado ao alcance de todos. Clínica Sorriso, atendimento de segunda a sexta das 8 às 19 horas e sábado das 8 às 12h30. Clínica Sorriso, Rua 15 de Novembro, 7426, no centro. Clínica Dentária Sorriso, seu sorriso em boas mãos. Fone 36230573. Muito bem, você ouviu aí o prefeito do Pinhão conversando com a gente. Vamos imediatamente lá para o 16º do Batalhão da Polícia Militar do Paraná. Eu estive lá conversando com a Tenente Silmone, né? Para ela passar o relatório aí sobre alguns assuntos aí que chamam a atenção da população, que a ladrãozada não estão respeitando nem a igreja mais. Quer ver? Quer ver? Então veja comigo. Muito bem, amigos da TV Araucária, um grande abraço a vocês que estão ligados sempre em nome dos nossos valorosos patrocinadores. Meu amigo José Losso, né, doutor José Losso Filho, um grande abraço para o senhor, também para o neto. Um grande abraço para o pessoal da churrascaria, que todos os domingos eu estou lá comendo um churrasco muito delicioso, que é a Churrascaria Catarinense. E também, é claro, dos amigos da Farma Nossa, né? Às vezes, se você comer demais, você vai lá na Farma Nossa, já pega um remedinho, já você sara. E nós estamos aqui no 16º Batalhão da Polícia Militar do Estado do Paraná. E como um todo, nós sabemos que nesse país, a violência gerando violência a cada dia que passa, é bandidos enfrentando a polícia nos dia a dia. E nós, graças a Deus, temos uma cidade um pouco mais calma, porque esse ano começou violenta também, né? Inclusive, é manchete nos jornais de hoje, de todo o país, de um cidadão, né, que amargurado também com a ex, pegou e foi lá dentro da igreja, não respeitou aonde tinha um batismo coletivo, né? Foi lá e matou a ex-esposa e também o seu marido, né? Então, as pessoas não estão respeitando nem a igreja. E aqui em Guarapuava também não estão respeitando a igreja. Para falar desse assunto, eu vou conversar com a Tenente Silmone, que é do departamento e divulga os trabalhos da Polícia Militar. Tenente, serviço para a polícia, a bandidagem não estão respeitando nem os santos, né, Tenente? Exatamente, Rony. É como você mesmo falou, né? Eles não estão respeitando mais nada, nem a polícia, nem os santos. E aqui tivemos um caso, infelizmente, de um roubo em uma das nossas paróquias aqui. Então, no bairro Primavera, na Nossa Senhora de Fátima, enquanto as funcionárias estavam trabalhando no início do dia e por volta das 8h30 da manhã, três pessoas armadas renderam a secretária da casa paroquial e levaram aproximadamente R$3.000 da casa. Fugiram no momento, né? Não foi possível a localização desses autores. Porém, quando eles estavam saindo, deixaram cair aparelhos celulares. E a funcionária entregou para os policiais, onde ali continha alguns detalhes de como eles iam proceder nesse crime lá na paróquia. E foi encaminhado esse aparelho para a 14ª para poderem posteriormente identificar. Mas graças a Deus obtivemos êxito ainda antes dessa possível investigação que seria feita pela Polícia Civil. Então, por volta das 13 horas, a população aí ligou para a Polícia Militar denunciando que no bairro Conradinho, nos fundos, num quintal de residência, alguns rapazes estavam com arma de fogo em mãos, falando sobre possíveis roubos em casas lotéricas, em paróquias, e acharam estranho, ligaram para nós. Os policiais, então, de imediato deslocaram lá, né, o nosso pessoal aí da P2, do serviço reservado, para não poder ser identificado no momento, espantar esse pessoal da casa. Conseguiram, então, juntamente com o canil, abordá-los. E de fato, lá eles estavam com um calibre 38, né, um revólver. Tinha ainda na residência pedras de crack, totalizou lá aproximadamente 40 pedras de crack foram apreendidas.
E na sequência, quando foram levados para a 14ª, foram identificados pelas vítimas lá da paróquia, através das roupas, do aparelho celular, como os autores do crime. Então, nesse caso, os santos ajudaram aí a população e a polícia militar e conseguiram prender os autores. Então, foi recuperado parte do dinheiro e foi identificado, graças a Deus, e presos os três autores desse roubo. Tá aí. Esses não tiveram sorte. Não tiveram sorte de jeito nenhum. A polícia botou a mão deles e está lá na 14ª STP. Agora, começo de ano, né? Nós estamos entrando aí, já estamos na metade do mês de fevereiro. Esse começo de ano foi meio violento em Guarapuava, né, Tenente? É, a polícia militar, ela tem destacado algumas ocorrências, como eu tenho dito aqui, né? De roubos, roubos a posto de combustível, roubos à residência, à pessoa. Mas estamos tendo êxito aí, graças a Deus, na apreensão, tanto das armas de fogo utilizadas, quanto nos autores desse roubo. E como nós sempre falamos, o auxílio da população é fundamental, como nesse último caso agora. Então, a população, a partir do momento que ela tem sido vítima de roubo ou tem presenciado esses crimes, ela tem nos ligado, tem passado as características e a polícia militar está dando aí a resposta, fazendo a apreensão e botando essa bandidagem na cadeia. Muito importante, então, a participação. E o povo pode continuar participando, ajudando, porque o povo é muito mais do que a bandidagem. A bandidagem é uma minoria, né? E o povo é muito mais. Então, o povo pode ajudar participando de que forma? Ligando. Pode ligar através do 190, que é o nosso telefone aí 24 horas por dia, né? No 190 ele vai passar, é importante que a população repasse todas as características que tiver para facilitar essa identificação. Se não quiser fazê-lo no 190, não quiser se identificar, pode utilizar o 181, que a princípio foi o serviço criado para denúncias de narcotráfico, mas qualquer denúncia também pode ser feita através do 181. Lá a pessoa não precisa se identificar, porque muitos não o fazem por receio, né? De serem reconhecidos, passados dados aí para os bandidos, enfim. Liga no 181, não vai ser identificado. Também é um telefone que funciona 24 horas por dia e ainda com uma, digamos assim, com o 181, ele é muito importante porque ele é acessado por todas as polícias. Então, tanto a civil quanto a militar e a federal têm acesso às denúncias que lá são postadas e é uma força maior aí para estar tentando identificar e prender esses que são denunciados pela população. Existe parceria entre as polícias? Sempre, trabalhamos sempre em conjunto, né? Cada um dentro da sua atividade fim, mas todos trabalhando em conjunto. Obrigado, Tenente. Dispõe. Tá certo, vamos lá, Adir, agora para outras reportagens. Inclusive, o Adir esteve entrevistando o prefeito da cidade do Pinhão. Nós vamos vir daqui a pouco conversar com ele também. Ele vai falar aí sobre os seus trabalhos lá na cidade do Pinhão. Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria Catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem. Aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria Catarinense, BR-277. Vá e confira o ponto de encontro das famílias guarapuavanas, lanchonete e churrascaria Catarinense. Farma Nossa, no centro de Guarapuava, tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 30 36 12 12. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Credibilidade, qualidade e competência. Aqui tem Jota Losso. Jota Losso. Atendimento diferenciado, assistência. Aqui tem Jota Losso. É família certa para o imóvel certo. Jota Losso é caminho aberto para quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. Jota Losso Imobiliária. Pensou em construir ou reformar?
Venha para o Tijolão. Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo através do Construcard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira. Tijolão. Seu sorriso em boas mãos é na Clínica Dentária Sorriso. Tratamento de canal, clareamento laser e caseiro, implante e extração, próteses, aparelho fixo e móvel e obturações. Venha fazer um orçamento, tratamento qualificado ao alcance de todos. Clínica Sorriso, atendimento de segunda a sexta das 8 às 19 horas e sábado das 8 às 12h30. Clínica Sorriso, Rua 15 de Novembro, 7426, no centro. Clínica Dentária Sorriso, seu sorriso em boas mãos. Fone 36230573. Na verdade, a gente sempre pensa que pode contribuir com a sociedade, né? São várias as maneiras em que a gente pode contribuir para melhorar o meio em que a gente vive. E a política é um dos caminhos. A política move o mundo, né? E a gente procura, dentro do meio público também, seja partidário ou não, de melhorar o meio em que a gente vive. E muitas pessoas me procuravam para ser candidato, já isso faz bastante tempo, e eu sempre me esquivava muito, né? Não queria me filiar e tal. E até que uma noite lá o pessoal procurou e a gente acabou assinando uma ficha de filiação, na época sem pretensão de candidatura, mas daí quando chegou ali no período de convenção, na época, veio uma pressão forte, um convite, um grande número de amigos, e eu acabei saindo candidato a vereador na época pelo PSDB, né? E fui o vereador mais votado naquela ocasião. Depois fiz meu trabalho como legislador junto com as comunidades, fazendo indicações, buscando também recursos através dos contatos que a gente tem com os deputados, procurando melhorar a realidade do município. No caso, saí candidato na ocasião lá pelo município do Pinhão. E no andamento da nossa atividade parlamentar também surgiu a possibilidade de uma candidatura para prefeito, né? E aí a gente fez uma aliança com outros amigos que tinham também essa vontade de fazer com que o município pudesse evoluir, melhorar, avançar o município do Pinhão. E eu acabei saindo candidato. A gente disputou a eleição entre quatro candidatos. Eu acabei sendo eleito, né, com praticamente 46% dos votos, disputando com quatro candidatos. E aí estamos exercendo o mandato também. Uma boa votação. Boa votação, mandato de prefeito, né? A gente está exercendo e, paralelo a isso, também tocando nossa atividade no meio do rádio, procurando conciliar, com muito respeito sempre aos ouvintes. A gente acaba não misturando muitas coisas, eu faço cada coisa no seu tempo, no seu momento, mas também exerço a atividade política, né? Paralelo ao trabalho de rádio, atualmente como prefeito do município de Pinhão, já há um ano aí à frente lá do executivo. Uma das atividades que a gente tinha como compromisso era investir na saúde, né, no município. Que a gente sabe que é um problema do país, não é um problema simples, é um problema complexo. Não é um problema somente de falta de médicos, é um problema também que se precisa dar melhor estrutura, né, para os profissionais poderem trabalhar. E uma das reivindicações que tinha para mim já assim na chegada lá, quando assumi quanto prefeito, era da defesa civil e do pessoal da área da saúde, dos bombeiros, de que a ambulância que tinha lá já não permitia mais fazer o trabalho de socorro, né, às vítimas, da forma mais adequada possível. Já não estava abrindo mais a porta traseira, tinha muitos problemas. E aí a gente também com bastante dificuldade financeira, né? Recém tinha assumido, muitas dívidas que eu recebi também, em torno de 4 milhões de dívidas, e então eu não tinha muito recurso para o momento, né? E uma das saídas foi usar da criatividade. Então eu tinha um carro antigo, não tão antigo, que foi adquirido pelo gestor anterior, que custou na época R$ 180 mil. E aí tinha mais
seguro, que custava em torno de R$7.500 por ano, né? Então, um veículo que já estava por mais de R$200.000 para a população. E era um carro que era usado praticamente por uma pessoa, né, no caso. É, e que estava à minha disposição, né, também. Eu achei que poderia, através de uma permuta, então, adquirir uma ambulância, fazendo a troca daquele carro, que era um veículo da Toyota, veículo luxuoso, que servia para um, por uma ambulância que atenderia a população. E a gente fez, então, essa negociação, com parecer jurídico, e acabou repercutindo bastante no estado do Paraná, acabou sendo vinculada a matéria em todo o estado, os meios de comunicação, internet, jornais, e os veículos também, como a TV e vocês mesmos deram essa notícia, e acabou até saindo fora do estado. Eu, recentemente, acabei dando uma entrevista sobre esse assunto específico em Santa Catarina, lá em Itajaí também, numa TV a cabo lá. Acabou também indo para as redes sociais, o Jô Soares acabou postando também na página pessoal dele. Foram milhares de comentários, eu recebo até hoje ligações e amigos da política e prefeitos, e alguns têm curiosidade como é que a gente fez a permuta, porque quando você está no meio público tem que ser amparado legalmente, né? Mas repercutiu muito bem, e hoje a unidade do nosso corpo de bombeiro comunitário do município do Pinhão, né, tem lá uma ambulância com boas condições, não só da parte externa, mas internamente eles pediram para mim o que listaram, o que precisava de equipamento dentro, né, para que a ambulância fosse melhor equipada para atender ali as pessoas, as vítimas que volta e meia precisam de socorro do Corpo de Bombeiros do Comunitário do município do Pinhão. E hoje nós temos uma ambulância com equipamentos por dentro, internamente, que tecnicamente eu não sei o nome de cada aparelho, mas quem é da área, os bombeiros, os ADCs, que são os agentes da Defesa Civil, dizem que aquilo foi muito importante, aquela aquisição. Hoje então tem melhor condição lá no Pinhão de atender a população com essa ambulância equipada, que foi fruto então da permuta, da troca de um carro lá que ficou popularmente conhecido como Besourão, né, que servia para poucos, por uma ambulância que hoje atende toda a população, não só do Pinhão, mas às vezes eles atendem também ocorrências além das fronteiras do Pinhão, aqui por Entre Rios, às vezes num trabalho coletivo de corpo de bombeiros, não só de um município, que às vezes um precisa ajudar o outro, ou mesmo próximo a Bituruna, ali, às vezes eles fazem também atendimentos, né, a vítimas de acidentes, e a gente com isso pôde contribuir para dar melhor condição de trabalho na área da saúde, especialmente para o Corpo de Bombeiros, para os agentes da nossa Defesa Civil do município do Pinhão. Eu agradeço a você, Adir, mais uma vez, mando um abraço para o Rony, pessoal que sempre acompanha o programa De Olho na Cidade, que presta serviços de informação à população guarapuavana, né? E que transcende também, de certa forma, só o canal fechado que é a TV a cabo, porque hoje com o meio da internet também, acaba que o conteúdo vai através da grande rede, né? E a gente tem essa possibilidade também de ter um espaço, né? Então, obrigado a vocês que, dentre tantas outras matérias importantes que vocês têm para vincular, deram essa chance para a gente falar um pouquinho sobre isso, né? De certa forma, essa lambuja aí para o Dirceu de Oliveira, para falar um pouquinho da nossa trajetória no rádio, né? Já nesse tempo todo que a gente está à frente da universidade, à frente não, mas à frente dos programas, né? Caltra Sertanejo e Integração 99 pela Universitária FM, e também da nossa trajetória recente na política, né? Que eu tive um mandato de vereador e estou exercendo esse mandato de prefeito à frente da cidade do Pinhão, onde a população de Guarapuava, os amigos que estão nos assistindo, que puderem, nos visitem Pinhão. Pinhão completa nesse 2014 50 anos, nós teremos várias atividades ao longo do ano 2014, em que a gente vai estar divulgando aí. Muito obrigado mesmo a vocês, e que também Deus abençoe toda a equipe aí, em outros momentos que forem oportunos e que tiver a possibilidade, eu estarei à disposição de vocês. Que seja feliz o 2014 para vocês, com muitas matérias importantes para o povo que acompanha o trabalho de vocês, tá bom? Obrigado.
Obrigado aos nossos patrocinadores, obrigado a J. Losso Imobiliário, obrigado a Churrascaria Catarinense, obrigado também Ancar Veículos, obrigado também os amigos ali do restaurante Girassol, também nossos amigos da Churrascaria Catarinense. Um grande abraço para vocês e não temos mais tempo.